Seu Sardi, acho que não entrou lá no YouTube, hein? Não começou lá. Agora sim. Entrou agora. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. Good afternoon, everyone. Vamos dar início agora. Palestra especial número 3, do segundo simpósio internacional pan-americano de toponímia. Esse segundo evento, ele tá carregado de informações muito especiais sobre discussão toponímica, cartográfica, linguística, principalmente no que tange às necessidades dessa ciência, posso por assim chamar, em nível nacional, mas também com várias discussões conceituais trazidas por palestrantes brasileiros e internacionais também. Bom, essa sessão ela se destina às palestras especiais dos convidados, que são a professora Carileila dos Santos Andrade Klinger e o professor Renato Amado Peixoto. Vou fazer uma apresentação rápida aqui dos dois professores. O professor Renato Amado Peixoto, ele é professor do programa de pós-graduação e do Departamento de História da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Ele é pós-doutorando em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e tem um doutorado em História pela UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro. A professora Carileila Klinger, ela possui graduação em Letras pela Universidade do Tocantins, mestrado e doutorado em Linguística pela Universidade de São Paulo. Ela é professora associada 4 da Universidade Federal do Tocantins e atua nos programas de pós-graduação em Letras da UFT e da Universidade Federal do Norte, do Tocantins. A professora Carileila tem experiência na área de linguística, com ênfase nos estudos léxico, atuando principalmente nas seguintes áreas: onomástica, toponímia e temáticas do léxico voltadas ao ensino. Também desenvolve pesquisas na área de antropologia linguística, com foco nos saberes e cultura dos povos tradicionais do Tocantins. E ela é bolsista de produtividade PQ2 do CNPq. Inicialmente, já dando boas-vindas aos dois palestrantes, gostaria muito de agradecer a participação de vocês, a disponibilidade de vocês de compartilhar as pesquisas aqui conosco, no segundo Simpósio Internacional Pan-Americano de Toponímia. Um recadinho rápido. É lembrar a todos que estão assistindo, tanto pela plataforma da Even 3, que é a plataforma do evento, quanto pelo Zoom, que tem a tradução simultânea para inglês também, e pelo YouTube, pode colocar os seus comentários e perguntas no bate-papo desses canais todos, né? Que ao final das palestras a gente vai transmitir essas perguntas e comentários aos nossos palestrantes. Tá bom? Então, vamos começar agora com a primeira palestra, que é do professor Renato Amado Peixoto. Por favor, professor. Obrigado, Manuel. Boa tarde a todos, né, que estão aqui comigo. Estou colocando a apresentação. Vocês podiam me dizer se já está aparecendo aí? Está aparecendo. Deu certo? Sim. Deu certo. Bom, então, gente, eu vou trabalhar com vocês, né, um tema que eu venho desenvolvendo. Um trabalho de pesquisa acerca do mundo de fantasia. Eu trabalho com vários autores, Lovecraft,
Robert Howard, né, Tolkien. E aqui eu separei para vocês, né, para falar, né, dos nomes geográficos da toponímia, né, essa apresentação que eu chamei de A Toponímia dos Mundos de Fantasia, um estudo do caso da invenção da Hibória por Robert Howard. Bom, para começar, né, eu queria colocar três questões, né, que eu espero, né, que eu vá fazer a indicação de certas respostas ao fim dessa apresentação. Né. A primeira delas seria a seguinte: o estudo da toponímia literária interessa, né, aqueles que estudam a toponímia do mundo real? Né? Como os criadores dos mundos de fantasia produziram a toponímia, né, desses mesmos mundos de fantasia? E, finalmente, de que vale o estudo da toponímia dos mundos de fantasia para a toponímia do mundo real? Né? Então, a gente vai tentar colocar essas questões aos poucos. E, primeiro, né, eu queria aqui mostrar para vocês, né, esse autor, né, que é o Robert Howard, que foi, né, que ficou mais conhecido como o criador de um personagem, Conan o Bárbaro, né, que é praticamente que onipresente na mídia ainda hoje, quadrinhos, RPGs, jogos de videogame, né, e os seus próprios e os próprios textos do Robert Howard, né, que têm sido distribuídos, né, em livros, em páginas da internet. Mas o Robert Howard, ele escreveu muito mais, né, e trabalhou com vários estilos, né, vários gêneros de literatura, né, e produziu vários personagens. Mas, efetivamente, vamos centrar, né, nossa discussão nesse personagem, que é mais conhecido. E resta aqui, né, para colocar, né, a nossa apresentação, dizer que o Robert Howard, ele vai constituir todo um mundo de fantasia, né, chamado de Hibória, né, para que nele pudesse, né, ambientar as histórias do seu personagem. Né? Então, assim, é interessante, né, já colocar que esse mundo de fantasia sobre o qual nós vamos fazer, né, ou buscar entender como Robert Howard raciocinou, como Robert Howard produziu, quais os insumos, né, que ele recebeu para produzir a toponímia, esse mundo de fantasia, ele foi, né, ele, ou melhor, ele pode ser examinado por meio de vários, né, de várias fontes que estão disponíveis para todos. Né? As correspondências passiva e ativa de Robert Howard, né, com vários autores, inclusive Lovecraft, né, os desenhos de Robert Howard, que foram publicados pela Fundação Robert Howard, né, situada nos Estados Unidos, os livros de poesia de Robert Howard, né, muita gente não sabe que ele era poeta também, mas eles contêm bastante informações para quem pretende trabalhar, né, com algum tema relativo ao Robert Howard, além de, propriamente, né, os seus textos, né, os textos relativos a Conan, né, relativos a outros personagens, como Bram McMorney, Solomon King, e outros, né, vários outros personagens. Mas, de todo modo, né, como é que Robert Howard, ele constituiu o mundo da Hibória? Como é que ele produziu esse mundo? Né? É um ato, o ato de criação de mundo de fantasias é comum, né, a vários autores, já desde o século XIX e XVIII, pelo menos, mas no século XX, né, vários autores, como eu já citei, Tolkien, Lovecraft, né, Robert Howard, produziram mundos, né, que foram extremamente bem urdidos, bem confeccionados, né, e para os quais esses literatos escreveram histórias, desenharam mapas
e produziram descrições bastante detalhadas dos seus espaços dentro disso tudo, né? Inclusive a toponímia. Né? Então, quais foram as razões pelas quais esses autores produziram a toponímia? E no nosso estudo de caso, quais as razões e também quais os insumos por meio dos quais Robert Howard conseguiu, né, articular, né, todo esse background, né, para as suas histórias de Conan. Né? Então, eu coloquei isso aqui nessa apresentação, né, por esse nome mais genérico, né, a grade de insumos que possibilitaram o esforço de toponimização da Ibória. Né? Só para... Né, vocês vão me perguntar de onde saiu, né, esse topônimo maior, de onde saiu o nome desse mundo da Ibória. Né? Alguns... Né, a gente já tem muitos textos, muitas biografias escritas a respeito de Robert Howard, é um assunto acadêmico. Né? A maioria dos especialistas aponta, né, que esse nome, Ibória, foi trazido pelo Robert Howard antes mesmo da construção, né, da ambientação do seu personagem no mundo. Né? E o primeiro registro dele é numa carta a Lovecraft, né, em 1932, e se pretende que se fazia aí uma referência, né, ao topônimo grego Hiperbórea, né, o mundo gelado, né, no norte, né, de aonde, né, heróis, personagens surgiam. Existe também, né, uma outra hipótese, essa menos seguida, mas que também merece ser estudada, é de que nessa época havia, né, uma pequena revista, né, dedicada aos textos de aventura, que se chamava The Iborian Age. Né? Então, assim, pode ter sido uma fusão, né, dessas duas questões, mas, de todo modo, né, o nome, né, desse mundo surge antes mesmo de que ele crie o personagem Conan e antes mesmo de que ele crie, né, toda uma coreografia, né, e toda uma história desse mundo. Né? Então, o nome do mundo surgiu antes, né, se de um lado ou de outro, né, é uma questão ainda em debate. Mas os insumos para a produção desse mundo, da Ibória, eu penso, né, que podem ser perseguidos, perscrutados, né, por meio do percurso de vida de Robert Howard, né? Então, assim, é interessante a gente colocar isso primeiro, né? Robert Howard, ele era filho de um médico, né? E esse médico, ele viajou muito pelo interior do Texas, né? Sempre clinicando, até que se fixou numa pequena cidade chamada Cross Plains, né? E essa cidade foi fundada por fundamentalistas religiosos, foi o lar de infância de Robert Howard, que não se habituou, né, a esse mundo bem distante, né, daquela vivência que ele tinha com os pais em outras cidades. E, nesse sentido, Robert Howard foi se colocando mais a parte da sociedade, né, mais longe daqueles que habitavam, né, no cotidiano de Cross Plains. Então, esse é o primeiro dado. O segundo dado que é interessante a gente se basear é que o Texas, né, na década de 20, vivia o boom do petróleo, né, e a invasão das grandes companhias petrolíferas. Isso é citado, né, pelos biógrafos. Na própria correspondência de Robert Howard, ele causou um grande mal-estar, não apenas na sociedade texana, né, mas no próprio âmago, né, de Robert Howard, né? A confusão, né, os trabalhadores, né, e todo tipo de gente que vem junto com o petróleo, né, era assim que Robert Howard se referia, né, a essa grande quantidade, né, prostituição, corrupção, né, e muitos outros malefícios afetaram muito, né, essa vivência. E, finalmente, é interessante colocar que Robert Howard era descendente de irlandeses. Né? Eu sei que devem ter irlandeses nos escutando, né?
mas isso sempre perseguiu, né? O Robert Howard era vítima de preconceito. A gente sabe que no tempo em que Robert Howard vivia, né, os irlandeses eram contados, ou descendentes irlandeses eram contados separadamente, né, dos demais, né, habitantes dos Estados Unidos, como também os judeus, ou eram os negros. Então, ele vivia assolado por essa questão. Né? Então, esse preconceito, né, esse sentir fora da sociedade vai permitir, né, forjar um personagem como Conan, né, um bárbaro que vivia, né, a parte da sociedade e se colocava praticamente como alguém, né, que dela divergia. Em função disso, Robert Howard vai desenvolver um interesse muito grande pela história antiga, justamente no sentido de entender, né, como os irlandeses e como os seus antepassados, né, se estabeleceram, né, na Irlanda e para cá vieram. E ele acaba, termina por se fixar num ambiente que é o da Idade do Bronze. Né? Ele vai estudar muito esse período. Então, a Idade do Bronze vai ser justamente aquela época que ele vai fixar, né, o seu personagem Conan. Depois disso, um outro insumo é o pertencimento ao chamado Círculo de Lovecraft, que é o conjunto de autores e escritores que, liderados por Lovecraft, trocavam impressões através de correspondências. Né? Então, o Robert Howard, apesar de viver numa pequena cidade do Texas, ele tinha um ambiente de discussão literária muito amplo. Né? Ele trocava correspondências com pessoas de todos os lugares dos Estados Unidos e intelectuais, todos eles. Isso também vai influenciar, né, porque ele vai tomar diversas impressões desses outros autores, dentre elas, né, as questões que Lovecraft, nos seus contos, né, trabalhava, questões acerca do horror, do esoterismo. E aí um outro ponto vai ser incorporado. Por conta desse interesse nas religiões esotéricas como pano de fundo dos seus contos, dos contos desses intelectuais, ele vai adaptar os mitos da teosofia, que é uma religião esotérica, ao ambiente da Ibória. Logo, a Ibória vai ser um mundo antecedido por outros mundos e sucedido por outros. Seria um antepassado da nossa Terra. Esses mundos existiriam em eras que se esgotariam por meio de cataclismas, né, e outras grandes catástrofes. Por exemplo, a Atlântida, né, seria uma dessas eras. Né? Então, ele constrói, por meio desse arcabouço, a Era da Ibória como uma das eras que estariam dentro, né, de um esquema retirado da teosofia. E, finalmente, é necessário a gente colocar que o Robert Howard, ele tinha um universo de letramento. Né? Ele escrevia suas histórias para todo um grupo de publicação que, na época, se chamava de Pulp Fiction, que eram pequenas revistas de material barato, né, o miolo do papel, né, de jornal, por isso chamavam-se pulp, né, a Pulp Fiction, né, e essas revistas eram destinadas à classe trabalhadora. Né, então, ele escrevia para esse público. E mais, né, esse universo de letramento dele, ele incluía principalmente as grandes enciclopédias, naquele tempo era um veículo de divulgação do saber. Então, a gente tem o registro dos livros, né, que Robert Howard possuía, e dentre eles haviam três enciclopédias, se eu não me engano, né, mas elas nos servem para pensar aquilo, e vai ter importância para o que a gente vai trabalhar aqui, aquilo ao qual Robert Howard tinha acesso. Bom, de modo a gente já discutir a toponímia, né, de Lovecraft, ou, perdão, Lovecraft, né, a toponímia de Robert Howard, aqui nós temos um primeiro exemplar, né, de um mapa da cartografia acerca do mundo Lovecraft. Isso aqui, né, foi retirado de um RPG, né, um roleplay, chama-se Conan the Roleplay, é de 2004, e aqui nós temos o mapa da Ibória, que eu quero fazer que vocês observem, ele é bastante estendido de este a oeste, circundado por mar. Uma característica que a gente vai ver não se repete nos mapas mais antigos. Né? Não tem o nome, infelizmente, do autor, né, desse desenho, que é belíssimo. Vamos para o exemplar mais antigo, né, de 1986, que foi desenhado por Tony Edwards, né, que faz parte
de uma série de quadrinhos chamada Espada Selvagem de Conan. Quero que vocês observem, né, que esse mundo da Ibória ele já está em. Ele diminui. Né? Então a gente tem a noção de que ele cresce com o tempo. Né? Isso que eu quero passar para vocês. Vamos para um espécime mais antigo ainda da cartografia da Ibória. Esse aqui, esse exemplar, esse mapa, ele foi produzido em 1950, né? Para uma edição, né, de uma novela, a única novela escrita por Robert Howard para Conan, né? Chama-se Conan the Conqueror, né? Mais tarde vai se chamar Hour of Dragon. Mas foi um mapa produzido por David Kiley. E vocês notem que agora nós já não temos a parte oriental do mundo da Ibória. Então, em 1950, só havia, né, para aqueles que trabalhavam, né, com o universo de Conan. Nesse momento, o Robert Howard já tinha falecido, ele se suicidou em 1930, né, com 30 anos de idade. Né? Então, vejam, esse mundo é menor ainda. E, finalmente, em 1938, né, nós temos o primeiro mapa, a primeira cartografia da Ibória. É o chamado mapa Lenin, né, que foi desenhado por dois fãs, Robert Howard, chamados Schuyler e Clark. E esses fãs levaram o mapa para Robert Howard. Robert Howard autorizou, né, isso que eles fizeram aqui. Então, nós temos a noção de que esse é o primeiro mapa, né, né, é o primeiro mapa, vamos dizer assim, oficial do mundo de Robert Howard, de 1938, publicado em 1938, ele morreu em 1936, mas só foi publicado em 1938, né, também para uma edição, né, de seus contos. De onde veio isso aqui? De onde veio isso aqui? E como a gente investigar essa toponímia que está distribuída no mapa? Né? Vejam, eu já coloquei para vocês todos aqueles insumos lá atrás. Né? Perdão. Mas aqui a gente precisa ir além. Né? Aonde ou de onde ele retirou os conteúdos que estão aqui cartografados? Né? Então, vejam, essa é uma discussão. Né? E lembrem-se que eu disse para vocês que um dos conteúdos de letramento, Robert Howard, eram as enciclopédias. Né? Um estudioso, a gente vai mostrar daqui a pouco, né? Ele foi, né, realmente pesquisando, né, nos livros e nas enciclopédias que Robert Howard possuía, até dar de conta com esse mapa da Europa. E ele achou que isso tinha alguma coisa a ver com aquele mundo da Ibória que foi autorizado, né, pelo Robert Howard. Então, ele teve a seguinte ideia, né? Vou traçar o mapa da Ibória sobre papel vegetal e vou sobrepô-lo ao mapa da Europa Ocidental da Enciclopédia Compton, que é essa aqui que eu tenho, né, que eu coloquei para vocês, 1924. Pronto, bateu. Né? Esse engenheiro cartográfico, chama-se Scott Henderson, é da Universidade de Colômbia Britânica. Né? Então, num texto dele, chamado Howard Maps and Its Definitive Source, ele mostra os resultados, né, que ele chegou. Sim, hoje a gente tem a certeza de que foi sobre um mapa da Europa Ocidental, né, que Robert Howard produziu, né, os seus topônimos, em que ele desenhou a cartografia, né, do seu mundo. Aqui a gente vê no pontilhado, né, o exercício que o Scott fez de mostrar o mundo, né, da Ibória, em linhas contínuas, né, o desenho da Europa Ocidental. Vamos agora, né, eu estou trazendo para vocês, a foto não é muito boa, mas ela veio de um exemplar dos desenhos completos de Robert Howard, né, publicados em 2009 pela Robert Howard Foundation. Né? Então, aqui a gente vê que a hipótese bate. Né? Existe um mapa catalogado nos desenhos de Robert Howard, que se chama de mapa A, em que hoje a gente acredita que foi desenhado em 1932, onde a gente vê esse exercício semelhante ao que o Scott fez, né? De sobreposição, né, do mundo da Ibória com a Europa Ocidental. Outro mapa, o mapa B,
onde a gente vê outra versão desse mesmo exercício feito pelo Robert Howard, e, finalmente, o mapa C, exatamente a mesma coisa, né? Então, são três tentativas, né, de chegar ao mundo da Ibória por sobre, né, a Europa Ocidental, né? Então, vejam, se a gente vai trabalhar os topônimos de Robert Howard, então a gente tem que levar todas essas considerações, tem que levar todas essas considerações em relação ao que a gente está fazendo. Robert Howard tinha tal universo de letramento, Robert Howard teve tal percurso de vida, Robert Howard pensava tais coisas, e foi a partir de uma racionalidade, se debruçando sobre a Europa Ocidental e transformando ela a partir das informações que ele tinha sobre a Idade do Bronze, né, na Europa, e que a gente vai ver, né, a construção do mundo da Ibória. Então, eu retirei aqui alguns exemplos de topônimos que foram criados por Robert Howard no sentido de instruir, né, essa nossa colocação, né? Então, por exemplo, desculpem, embaixo eu fiz questão de colocar embaixo dessa apresentação, né, um dos mesmos desenhos do Howard, para que a gente possa ter um mínimo, né, de possibilidade de ver, né? Acho que é o mapa B, isso aqui. Cinéria, né? Então, Cinéria, eu observo que tem a ver, né, com os povos citas, um povo nômade, né, um povo proto-indo-europeu, um povo que provavelmente Robert Howard, por meio dos seus estudos da Idade do Bronze, ele traz para dentro da Ibória. E vejam, Robert Howard casa esse mundo, né, com um sentido de pensar que eles foram os povoadores de Gales, da Inglaterra, da Escócia e da Irlanda. Então, os cimérios seriam aqueles que originaram os irlandeses e, porventura, também Conan, o Bárbaro, né? Então, a gente vai ver que a Ciméria, né, vai ser colocada. Talvez dê para ver, não sei, tem aqui o ponteiro do mouse, né? A Ciméria estaria por aqui, né? Irlanda e tal, né? Aquilônia, né, que está aqui no mapa, onde eu estou circulando com o meu mouse. Aquilônia, ela está grafada por Robert Howard exatamente em cima da França, né? Então, o nome geográfico Aquilônia foi retirado de uma região da França. Notem que as pessoas que veem o mundo da Ibória não têm a informação que nós estamos tendo aqui, né, disso ter sido desenhado por cima de um mapa da França. Só nós vemos isso. Um outro estado, né, que Robert Howard desenha no seu mundo, que se chama Zingara, ele está situado onde hoje em dia seria a Península Ibérica. Por que ele chamou isso de Zingara? Por conta da leitura de Robert Howard, que dava conta da população cigana, né, e do folclore cigano, da música gitana, né, que existia, né, na Espanha. Então, ele dá o nome de Zingara, porque esse nome ele se adequa a dizer, né, acerca do mundo cigano. Esse nome ele é uma tradução, né, dessa palavra. E também ele vai situar nesse mundo uma cidade espanhola, Zamora, por conta disso mesmo, né, dele ter feito esse tipo, né, de aproximação. Aqui embaixo, né, nós temos um rio, né, chamado, nos contos de Conan, Rio Styx, né? O Rio Styx, né, esse topônimo, ele vem, né, da cultura, do folclore grego, né, da mitologia grega. Ele significava o subterrâneo, o mundo subterrâneo, né? E aqui ele faz uma transformação, né, daquilo que seria a geografia do mundo real. Ele retira o Rio Nilo de sua posição original no que seria o Egito e o coloca transversalmente em relação à posição original. Mas a gente vê no mapa que ele chama isso de Rio Nilo, né? Então, portanto, essa área que está abaixo do Rio Nilo, né, o que seria o Egito no mundo real, ele vai chamar de Estígia. Abaixo, subterrâneo,
Observem que no mapa, né, a Estígia ela está abaixo da Grécia, né? Então, essa informação a gente só tem mesmo se a gente resgatar, né, o protótipo cartográfico da Ibória. De uma outra maneira, a gente teria como resgatar esse topônimo, né? Daí a importância de fazer também esse exame. E um último exemplo, né, de topônimo, o Shen, né, que seria num mapa do mundo real, mais ou menos a Turquia, o Oriente Médio, né? Shem, na Bíblia, né, é um dos sucessores de Noé e é considerado o pai dos povos árabes e persa na tradição islâmica. Então vejam, essa área vai receber o nome de Shem porque ela se sobrepõe ao que seriam os lugares habitados por essas pessoas no mundo real. Então, são esses exemplos dos topônimos criados pelo Robert Howard, e de modo a informar o desenvolvimento da cartografia da Ibória, tudo que vem depois, a expansão do mundo da Ibória, foi feito a partir dos mecanismos, né, que o Robert Howard construiu, né? Os autores eles foram copiando mais ou menos, né, o que ele fez, muitas vezes sem todas essas informações que a gente tem. Então, Kitai vai ser a China, Vendaya vai ser a Índia e por aí diante. Então, para finalizar essa minha apresentação, né, só colocar algumas considerações finais. Eu penso que a toponímia literária é um campo de diálogo interessante para a toponímia do mundo real, na medida em que revela métodos, teorias e permite raciocínios acerca da produção e transformação dos nomes geográficos. A produção da toponímia dos mundos de fantasia se realiza a partir de condições bastante próximas daquelas que operam na produção dos nomes geográficos do mundo real. E, finalmente, o estudo da toponímia do mundo de fantasia e do campo literário como um todo, eu penso que é extremamente relevante do ponto de vista acadêmico, inclusive devendo ser inquirido como laboratório para o estudo da produção dos nomes geográficos do mundo real. Pronto, gente. Obrigado. Desculpem se eu estourei o tempo. Um grande abraço, gente. De maneira nenhuma, Renato. Parabéns pela sua apresentação. Obrigadão. Foi simplesmente fascinante. Tem um comentário Obrigado. aqui que é muito significativo do professor Gary. Ele escreveu aqui nos comentários que é fascinante. Isso tudo novo para ele, né? Ele está sentado lá em Dublin e aprendendo sobre isso tudo via Brasil. Muito legal, né? Uau. Muito legal. Eu também me transportei aqui para alguns projetos que são tocados lá no Departamento de Geografia da UFRJ, por um grupo que trabalha com teoria da geografia, onde eles trabalham a geografia dos quadrinhos. Então, eles fazem análise dos espaços geográficos dentro dos quadrinhos. Então, por exemplo, o Limoeiro, né? O bairro do Limoeiro da Turma da Mônica é um lugar mais amplo, mais aberto. Em contraste com Gotham City, por aí vai. Então, tem umas discussões muito legais. E os teus mapas, os mapas que você apresentou, né, do Howard, eles remetem muito a umas discussões que a gente tem trazido, até para interagir mais com os alunos dentro das cadeiras de cartografia na universidade. Que a cartografia ela vai além do que é mapeável, do que é conhecido na superfície terrestre, né? Ela vai para o imaginário também. E aí até o professor Paulo Menezes sempre mostra para os alunos o mapa da Terra-média, lá do Senhor dos Anéis, os mapas do Game of Thrones. Eu brinco com os alunos lá da disciplina que eu dou de cartografia temática, que um dos primeiros mapas interativos que eu tive conhecimento na minha vida foi o mapa do Maroto, do Harry Potter, onde quando abri o mapa ia aparecendo o pessoal andando, né, pelo mapa. Ou seja, existe um mundo aí, um universo a ser explorado, tanto dos mapas, conto também das toponímias, que são discutidas de maneira literária e são impressas nos mapas desses lugares abstratos. Parabéns aí pela sua apresentação. Muito obrigado Obrigado. mesmo. Eu vou passar agora para a apresentação da professora Carileila. Professora, o espaço é seu todo agora. Pode compartilhar sua apresentação. Ok, muito obrigada. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Boa tarde a todos. Professora, Sim. deixa, antes de compartilhar, descompartilha, coloca já em modo de apresentação e depois compartilha.
Porque assim, eu acho que eu não sei se a senhora vai conseguir. Tenta colocar em modo de apresentação para ver se vai funcionar. Espera aí. Modo de apresentação. É o último, o Modo de próximo. exibição aqui, né? Isso. Isso. Pronto. Não, então, para a gente não funciona. Faz o Ah. seguinte, descompartilha a tela para o compartilhamento, Ok. põe em modo de apresentação agora com a tela cheia e depois compartilha de novo. Espera aí, que eu só tenho que abrir aqui a telinha. Isso. Eu não estou conseguindo abrir a telinha e abrir a apresentação. Aperta Alt Tab que vai aparecer. Aí, quando aparecer ela, Alt Tab. isso. Até aparecer ela. Cada sistema é diferente, né? É, o meu não tá indo. Pera aí. Agora foi. Só um minuto. Isso. E agora? Não, eu acho que você não botou para compartilhar. Botou já para compartilhar? E olha que a gente treinou, né? Pior que funcionou direitinho, né? É, funcionou direitinho, entende? Vamos ver agora. Não veio em modo de apresentação, só veio o PowerPoint mesmo. Ai, ai, eu não tô conseguindo. Você quer que eu apresente daqui? Ah, por favor, se você Eu puder, vai aí você vai facilitar a minha pedindo e vida. eu vou mudando Isso. aqui. Você vai vendo que a gente vai fazendo assim. Tá, Bom, joia. enquanto o Manuel vai organizando, porque isso porque nós treinamos tudo, tá? Ficou tudo certinho, ficou tudo, estava tudo certo, né? Bom, primeiro eu gostaria muito de agradecer ao convite, né, do professor Paulo Menezes. Desde o primeiro CIPAT nós estivemos juntos e foi um sucesso. E esse já é o segundo, eu espero que tenhamos aí o terceiro, o quarto e outros. Presencial, porque eu acho que presencial a gente tem um pouco mais de aconchego, de afetividade, não é? E conseguimos até mesmo ficar mais próximo, né? Como trabalha o professor do professor Renato, que é brilhante. E aí a gente percebe o quanto a toponímia nossa, é rica, não é? E eu me lembrei muito da toponímia literária de Guimarães Rosa, que temos bastante trabalhos na toponímia literária, né? Bom, e um agradecimento especial também à Raquel, né? Que ainda há pouco eu disse que é quase onipresente, né? Então ela estava em muitos lugares ao mesmo tempo. Então, muito obrigada, Raquel. E dizer que desde o primeiro dia nós estamos tendo assim palestras fantásticas e eu tenho aprendido muito. Eu acho que um bom evento é quando você aprende, né? Quando você vê que tem coisas diferentes, estamos sempre abertos a interagir. Então, o meu muito obrigada a todos vocês. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre uma das áreas temáticas que é a toponímia e ensino, né? O CIPAT, ele definiu toponímia e educação, e eu estou fazendo um recorte um pouco mais voltado mesmo à escola. E tem sido um desafio, né, pensar nesse banco de dados com foco inicial. O primeiro foco era um foco mais acadêmico, é o grupo de estudos, o grupo de trabalho, é o GT do léxico. Só que no segundo momento, né, por favor, Manuel, no o segundo slide, no segundo momento, nós pensamos em estender isso para um trabalho mais colaborativo. Nós estamos localizados no estado do Tocantins, no Brasil, na região norte, bem no centro do Tocantins, bem no centro da região do Brasil e na região norte. E o estado do Tocantins é um estado com uma população muito, muito pequena, 1 milhão e 700 mil habitantes, e nós temos a Universidade Federal do Tocantins.
E nós desenvolvemos esse trabalho, né, do Atlas Toponímico do Tocantins, e o nosso foco maior hoje são três linhas de pesquisa: a toponímia das populações tradicionais, então a gente desenvolve alguns trabalhos com toponímia indígena, toponímia e ensino, e toponímia urbana. Então o nosso foco são nessas três linhas em especial. Uma coisa importante a falar é que nós já temos algumas dissertações concluídas e em andamento, em que nós estamos percorrendo esse desafio, que é um desafio grande, que é pensar, trabalhar, né, e produzir materiais nessa linha de toponímia e ensino. Porque no começo parecia muito, muito simples, né? Por favor, o terceiro. Parecia muito simples, né, pensar toponímia, porque toponímia, a natureza da toponímia é interdisciplinar, né? A toponímia é interdisciplinar por natureza. É uma área de estudo interdisciplinar por natureza. Mas só isso não dava conta de responder questões específicas da escola. Então, quando nós fomos trabalhar a questão da toponímia no ensino, uma parte que nós tivemos que nos deter foi na teoria da interdisciplinaridade. E aí, quando nós olhamos para a discussão da área de estudo, né, da disciplina toponímia, que no Brasil quase todos os estudos aí com DIC toponímia, e na Europa e em alguns outros países toponomástica, daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho sobre isso, nós estamos nos apoiando nessas três subdivisões aqui: toponomástica pura, digamos assim, a toponímia etimológica e a toponomástica aplicada, né? É um trabalho do Pongleton, Introduction à la Toponomástica, e é um texto que eu gosto muito, porque ele vai discutir um pouquinho o que seria essa toponomástica aplicada. E é a partir daí que nós fomos nos embasando teoricamente, metodologicamente, para que a gente, de fato, pudesse pensar a toponímia aplicada ao ensino, né? De uma forma que atendesse às necessidades da escola. Porque uma pergunta nós nos fizemos. Nós estamos estudando toponímia aplicada para atender a quem? E para que nós estamos estudando e por que nós estamos estudando? Porque senão nós estaríamos nos concentrando apenas no entorno acadêmico, né? No entorno acadêmico-científico. E quando a gente ultrapassa os muros da universidade, né, nós estamos diante de uma outra realidade. E pisar o chão da escola é diferente de pisar o chão da universidade, né? Pisar o chão da escola é diferente. Em alguns momentos, eu diria que a universidade, nós já estamos em outro nível, já tem asfalto. Dependendo da comunidade, como algumas comunidades indígenas, é no chão batido mesmo da escola. Então, é um outro espaço, é um outro tempo. E isso nos faz pensar na teoria da interdisciplinaridade. E quando nós pensamos em uma toponomástica pura, nós estamos pensando numa interdisciplinaridade científica, em que os saberes se interagem, que os saberes científicos interligam e que, eu diria que, a motivação são epistemologias científicas, né, nesse caso. Quando eu penso na toponomástica aplicada, eu tenho que avançar um pouquinho na discussão sobre o conceito de interdisciplinaridade, porque não é mais o foco no saber-saber, como a toponomástica, a interdisciplinaridade científica, mas o foco, eu preciso repensar esse foco, porque o foco é na escola. Então, a interdisciplinaridade científica não é a mesma interdisciplinaridade escolar, porque o contexto é outro, né? O meu ator é outro, o meu diálogo é outro. E, definitivamente, é preciso repensar de que o foco está no processo ensino-aprendizagem. E aí, do saber-saber,
para um segundo momento, que é essa ordenação social, atender às demandas, que aí eu já passo para um segundo estágio dessa ordenação social no conceito de interdisciplinaridade, eu tenho que alcançar um terceiro nível, né? Que é o foco no aluno, que é o saber ser. Então, eu parto de um saber. Definir algumas questões que para a gente tem sido, não chega a ser grandes desafios, porque é uma questão mais de mudança de perspectiva, de terminologia. Então, a toponímia é um complexo lingocultural, nós primamos pelo signo toponímico. O signo toponímico específico, estudado, compreendido a partir dos estudos da linguística, isso é muito importante, né? E depois é que a gente começa a transcender para outras áreas. Então, nesse contexto, eu estou trabalhando com aquilo que eu disse anteriormente, a interdisciplinaridade científica. No segundo estágio é que eu começo a pensar, né? E nos fez readequar a nossa proposta, que é a interdisciplinaridade escolar. E aí, para isso, para a gente, foi importante definir uma terminologia, né, que já é usada em alguns países, que é toponomástica, toponímia e topônimo, definindo esses três termos. Então, nós nos baseamos no material, num livro, no prólogo do Cossério, no livro do Atlas Toponímico de Canárias, do Trapero, em que ele faz uma diferença, né? Muito simples. Toponomástica seria a área de estudo, a disciplina, não é? Que estuda os nomes próprios. A toponímia é o conjunto dos nomes de lugares e o topônimo é o produto, é o nome do lugar, né? Então, essa terminologia nós começamos a utilizar nos nossos estudos. Bom, no próximo, Manuel, por favor. Nesse sentido, a gente definiu, então, essa interdisciplinaridade escolar, em que o foco seria pensar no processo ensino-aprendizagem do aluno, e para isso, nós estamos também nos baseando na teoria dos multiletramentos. Então, por quê? O objetivo da escola, e isso nos fez pensar a partir de um questionamento de um professor, né? Em que nós levamos algumas propostas, em que nós estudamos na universidade, nas nossas caixinhas, né? E ele perguntou, eu vou fazer o que com isso? Quer dizer, não tem relação nenhuma com os objetos de conhecimento que eu devo trabalhar, né? Pode até ter, mas eu tenho uma sequência, eu tenho objetivos a atingir, eu tenho um currículo a seguir, eu tenho um projeto pedagógico a seguir, né? E nós chegamos lá com ideias que, de alguma forma, contemplam alguns objetos, algumas habilidades propostas, mas que a gente precisa estar mais próximo para entender de que forma esse professor precisa, de fato, atender às suas necessidades. E para aí, saber quem é esse professor, qual é a proposta pedagógica dele, para que, de fato, a gente possa pensar em conjunto com esse professor, as suas necessidades. E aí, questões políticas, sociais, motivacionais, antropológicas, não é? A própria formação desse professor, né? E mais do que isso, não é? A interdisciplinaridade aqui, pensando na toponímia, é quase que uma ousadia.
Né? Então, você sabe que tem lá o conteúdo, ele não, em nenhum momento da BNCC você vai encontrar o termo topônimo, não, né? Mas temos vários objetos de conhecimento em que o topônimo, os nomes geográficos, eles passam, eles caminham, né? Então, a gente percebe que o estudo ele não pode ser horizontalizado, mas ele precisa ser verticalizado. O próximo, por favor. E aí a gente tem uma questão a ser pensada. Qual o conceito de inovação, então, para esta proposta? E a inovação se faz justamente de repensar, reavaliar esses objetivos. E aí é hora do grupo sair da zona de conforto e dialogar diretamente com a escola, com as necessidades da escola. Né? Nós intencionamos, por exemplo, dar oficinas para esses professores, cursos de extensão para esses professores. Estamos em contato com a professora Márcia, da UniOeste, e o professor Alexandre, da UFAC. Estamos preparando um curso de extensão que será ofertado a professores da educação básica. E essas oficinas são oficinas pedagógicas, que nós vamos trabalhar toponímia em língua materna e toponímia em Libras também. Então, veja, é uma pergunta que nós, esse grupo de professores, temos nos feito, né? Nós estamos pensando, preparando essas atividades para quem? Então, esse conceito de inovação, ele é um conceito muito necessário, porque é um conceito de reavaliar. Eu acho que o prefixo re aqui, ele é fundamental para a gente pensar. Que propostas são essas? E a proposta do banco de dados é justamente nessa perspectiva do multiletramentos, que prima pela diversidade de gêneros discursivos, que circulam em várias esferas sociais, política, social, e que os nossos estudantes estão em contato permanente, né, em diversas, digamos assim, multissemióticas, multimodais, a escola está preparada, né? O professor está preparado, né? Então, como dinamizar isso? Então, por isso que esse banco de dados agora, ele não é um banco de dados que prevê apenas a catalogação e a descrição desses topônimos que nós estamos identificando, resultado das dissertações, das teses e de todos os nossos trabalhos. Não, agora, este segundo e esse terceiro objetivo, para a gente, são muito caros, né? São muito preciosos, que é exatamente disponibilizar aos professores da educação básica os resultados dessas pesquisas e que possam, de alguma forma, ressaltar ali a toponímia dessas comunidades tradicionais. Então, nós estamos trabalhando numa aba específica da toponímia das comunidades tradicionais, comunidades indígenas, comunidades remanescentes de quilombolas, e o nosso intuito é, de fato, fazer um trabalho que dialogue diretamente com os professores. E o terceiro, que para a gente também é precioso, é um trabalho colaborativo. O estudante, assim como o professor, poderá colaborar com alguma informação, seja o nome de uma praça, de uma história que ele ouviu, que ele sabe, que ele conhece, do rio, de um comércio, da praça, da rua, da avenida, enfim, da serra, enfim. Nós estamos tentando não, nós estamos fazendo exatamente que esse banco de dados ele tenha essa característica colaborativa e que professores, estudantes e comunidade geral possa de alguma forma também alimentar essas informações toponímicas. E para isso, o trabalho com multiletramentos, ele se faz, digamos, é uma opção de abordagem também metodológica para a gente, de alguma forma, nos inserirmos dentro do contexto da escola, né? Próxima, por favor.
Então, aqui, nós estamos estudando também a categoria lugar nos estudos toponomásticos. E aí, o que, que nós estamos trabalhando? Né? O lugar como categoria na onomástica. Nós sabemos que o lugar é categoria na geografia, mas nós estamos tratando aqui de lugar como uma categoria dentro dos estudos toponomásticos voltados à linguística. E aí nós estamos entendendo o lugar como uma dimensão analítica, motivacional, histórica, linguística, ideológica, social e identitária. Trata-se da extensão, apreensão das relações motivacionais estabelecidas entre o nome próprio e o nome de lugar. É a sua gênese, né? Então, esse é um outro estudo, é uma outra frente que nós estamos também trabalhando, publicando alguns artigos e estudando. Obviamente, com a professora Carolina, que é da geografia aqui e que tem nos orientado com várias leituras e também os nossos estudantes. O próximo, por favor. E de onde que a gente parte, né? Vamos pensar, de onde que a gente parte? Dentro disso, dessa extensão, de pensar o lugar como categoria, aí vale pensar algumas questões, né? Conhecer a etimologia e a origem, compreender a importância do reconhecimento da memória social, no sentido de preservar a identidade, sentimento de pertencimento, principalmente nas comunidades indígenas, dentro das escolas, né? O nome das escolas, o nome das comunidades indígenas, né? Tudo isso passa a ser sentimento de pertencimento que está relacionado à cosmovisão de todos os saberes daquela comunidade. Então, isso também é muito valioso para a gente, né? E para essas comunidades também, obviamente. Estudar a paisagem cultural, linguística e linguística, e contribuir para a promoção. Isso é um fato interessante porque foi justamente com a leitura dos documentos oficiais e aí a leitura da base curricular nacional, da base da BNCC, que nós vimos a importância desse item, que é a contribuição para a promoção de cidadania e o sentimento de pertinência dos indivíduos e a sua comunidade. Veja, nesse caso aqui, é fundamental que a gente pense que essas propostas pedagógicas, nós estamos chamando de projetos de letramento, de que fato eles estejam sendo calcados no estudante. É ele quem vai produzir, né? E a partir de todas as suas experiências, de todos os diversos tipos de gêneros discursivos possíveis que ele possa, que a gente possa imaginar. E todos os dias estão sendo criados gêneros discursivos diferentes em várias plataformas que nós estamos aí em contato. E ninguém melhor do que o nosso estudante para trazer essas informações, estudando, por exemplo, o nome de lugar. O próximo, por favor. E a própria sociedade, ela clama, né? Essa daí mesmo, por favor. Não, pode passar para outra. Isso. Esse projeto que nós estamos chamando Projeto de Letramento Interdisciplinar, nós estamos chamando de o que os nomes das ruas do nosso bairro têm a nos dizer. Então, aqui é só uma proposta, né? Com base no conceito de multiletramentos, eu coloquei aqui letramento, mas nós estamos trabalhando, são os múltiplos letramentos como práticas sociais, essa diversidade de gêneros discursivos que são produzidos a cada instante em várias esferas sociais e em diversas plataformas modais, não é? Então, a cada momento a gente tem um gênero diferente e a gente se espanta, nós professores nos espantamos às vezes e a própria escola não está preparada para isso. Então, por isso que é importante essa possibilidade de dar ao aluno essas condições de pensar a partir dos objetos de conhecimento definidos pelo professor, produzir gêneros textuais, né? Multimodais. O próximo, por favor.
Bom, aqui a ideia desse projeto interdisciplinar, né? O meu tempo está esgotando aí. Essa proposta desse projeto interdisciplinar é focado o que os nomes das ruas têm a nos dizer, a unidade temática. Aí eu gostaria de parar aqui um pouquinho e verificar se dá. Por favor, Manuel, será que dá para eu apresentar aqui uma outra tela? Carolina, olha só, ainda tem tempo, não tem importância. É esse link que está aqui? Isso, é o link do Padlet. Então, vou entrar aqui para ver se vai funcionar. Que aí, pode ser? Ótimo, pode ser, porque isso aqui eu vou me deter um pouquinho mais. Está aparecendo? Esse, ótimo, ótimo. Bom, a ideia aqui é pensar numa atividade, partindo dessa pergunta, o que os nomes das ruas do bairro, do nosso bairro, têm a nos dizer. Então, é uma proposta que nós estamos pensando já para o curso de extensão, que deverá ser disponibilizado para os professores pela Associação Brasileira de Linguística, pela Abranlim. E a ideia é que a gente utilize as metodologias ativas propostas pela BNCC e que a gente utilize aqui, como recurso da metodologia ativa, rotações por estações. Então, nós definimos aqui que o planejamento seria feito em três momentos particulares. Então, nós pegamos aqui o sexto ano, primeiro bimestre. Esses objetos do conhecimento é com base no documento curricular do Estado do Tocantins, aprovado em 2019, que é resultado, obviamente, de uma discussão da BNCC. Todas as escolas precisam aprovar os seus documentos curriculares até 2022, até o ano que vem. Então, o Tocantins, ele aprovou do ensino fundamental, falta aprovar o do ensino médio. Então, hoje nós temos os objetos do conhecimento de cada ano das duas fases do ensino fundamental. E por que que nós escolhemos o do sexto ano? Porque o sexto ano é o que mais nós identificamos inicialmente, e aí quando o professor Renato colocou a toponímia literária aí, eu fiquei pensando na BNCC o quanto é rico as possibilidades de trabalhar toponímia, por exemplo, toponímia literária regional. É de uma riqueza assim, né? Fantástica, não é? Então, é algo que pode ser trazido, obviamente, para dentro das escolas, a toponímia literária, e fazendo recorte a toponímia literária de cunho mais regionalizado, não é? Porque assim você conhece também o seu próprio espaço geográfico, né? Bom, aqui qual que foi a nossa ideia? Nós trouxemos e elencamos língua portuguesa, e aqui lembrando que a interdisciplinaridade é aquele foco escolar, é a interdisciplinaridade escolar. Ou seja, aqui o nosso interesse é no processo ensino-aprendizagem. Então, por isso, selecionar os objetos de conhecimento que podem dialogar aqui junto com outros objetos do conhecimento de outras áreas. Nós selecionamos aqui geografia e história, mas poderia ser, por exemplo, com geografia e artes, poderia ser com geografia, literatura e história, por exemplo, né? Então, nós temos outras atividades em que a gente faz esse jogo com outras disciplinas. Então, vai depender muito do objeto de conhecimento. E essa pergunta é importante. Essas atividades interessam a quem? É fundamental, porque se nós não... Antes de fazermos essa pergunta, a pergunta era, interessa a nós, né? Do grupo de pesquisa, mas não interessa a escola. Então, é como se nós estivéssemos lá só naquele conceito de interdisciplinaridade científica, né? As nossas motivações eram motivações importantes, necessárias, motivações epistemológicas, acadêmicas, mas que não eram
escolares, né? E aqui, nesse terceiro, se você puder passar o mouse, ele vai correndo, isso. Os objetos de aprendizagem aqui do projeto de letramento, então nós temos aqui vários objetivos aqui, então todos eles estão correlacionados com os objetos de conhecimento que foram definidos, que estão definidos no documento curricular, que cada escola deve obedecer e deve cumprir. Então o professor não pode escolher, ele tem que cumprir. Então, por isso essa preocupação em facilitar um pouco a vida do professor e a nossa, obviamente, né? E fazer com que, de fato, a gente tenha condições de ter um interlocutor. Porque se o professor disser, não, eu não quero essa atividade não interessa, não quero conversar com vocês, isso para mim não é bom, não adianta nada. Então, de alguma forma, nós precisamos avançar nesse diálogo. E aí, como é que será a proposta, né? A proposta é, nós vamos trabalhar com a metodologia ativa e aí nós trabalhamos com uma proposta de sala invertida. Então, disponibilizar, por exemplo, vídeos, textos, podcasts, né, sobre alguma informação sobre aquele nome, o nome da rua, um documento, por exemplo, a lei de criação, enfim, a gente pode pensar em vários, em vários documentos ou várias atividades que podem ser disponibilizadas para esse aluno. E o mais importante, né? Aqui a gente já prevê a produção de gêneros discursivos, como, por exemplo, uma entrevista, né? O aluno, ele, inicialmente, ele iria fazer uma conversa com os pais, avós, família, enfim, para saber se ele sabe, conhece alguma informação sobre aquele nome da praça, da rua, do bairro, da avenida, o nome do bairro, não é? Quer dizer, ele, inicialmente, ele já precisa se organizar para fazer essa atividade. E ali ele pode usar pode transformar aquilo num podcast, pode transformar aquilo num documentário, pode transformar aquilo em um vídeo, né? Em um videoblog, enfim, né? Então, a partir daí, nós estamos trabalhando a diversidade de gêneros textuais e ele pode utilizar diversas modalidades. E aí, a primeira estação, então, nós dividimos em três estações, se você puder colocar a página nas três estações. Então, aqui a gente tem três estações, não precisa ter uma sequência, primeira, segunda, terceira, né? Os grupos, eles são divididos em três grupos, aqui nós dividimos em três estações, então é como se a sala tivesse dividida em três, mas poderia dividir em seis, né? Dependendo aqui, nós dividimos para facilitar um pouco a apresentação aqui, então pode ser dividida em seis grupos, e os alunos vão passando, termina uma atividade e ele vai passar, cada grupo vai passar pelas seis estações. Então, de alguma forma, eles estão fazendo e refazendo o trabalho. Então, aquela informação que foi produzida pelo grupo 1, ela vai ser reescrita por mais cinco grupos. Então, ao final, a ideia é que, de fato, os alunos consigam produzir diversos gêneros textos, diversos gêneros discursivos aí, utilizando redes sociais, mídias, enfim, né? Aí a meninada de 12 anos, eles são assim, muito criativos, né? O professor nem precisa ficar explicando muito, eles são muito, muito, muito capazes e muito criativos. E aí nós colocamos o que será feito, qual é o papel do aluno, qual é o papel do professor, qual que seria a duração e os resultados, que seriam esses produtos. Quais são os produtos ao final? Então, a ideia é que isso ocorra aí em duas, três, quatro aulas e que esse professor, ao longo dessas três, quatro aulas, ele tenha, de fato, junto com esses alunos, produzido diversos resultados, produtos.
E são esses produtos que são resultados desses diversos gêneros discursivos, em que eles podem utilizar diversos aí. E vejam, em nenhum momento aqui o nosso objetivo foi falar em topônimo, né? Quer dizer, ele estará estudando, levantando informações sobre os nomes, os topônimos, sobre informações motivacionais, levantando informações documentais, informações cartográficas, porque em alguns momentos ele vai ter que voltar ao mapa, ele vai ter que estudar, ele vai ter que levantar, identificar isso, dependendo do objeto de conhecimento, junto com o professor de geografia, né? E, enfim, essa é uma atividade e, paralelo a isso, essas atividades pedagógicas, essas sugestões de atividades pedagógicas que nós estamos chamando de projetos de letramento. Nós temos uma outra frente. Manuel, se você puder colocar o banco de dados, o SysTop, eu te agradeceria. Ele está onde, Carolina? Deixa eu ver aqui. É na página mesmo do... Isso, é na página mesmo. Veja se você consegue. Está nesse maiszinho aqui do lado direito? Não. Aqui isso. Pra... Aqui? Isso, esse daqui. Eu acho que agora eu posso... Vou tentar. Você vai compartilhar aí? Tá bom. Isso, compartilhei, cursos d'água... Está funcionando? Então, esse daqui é o nosso banco de dados que ainda está sendo trabalhado, né? Porque nós começamos lá em 2018, acabou o dinheiro, né? E nós não tivemos condições de continuar, porque o governo cortou os recursos daquele projeto. E agora, em 2019, 2020, nós tivemos um PROCAD Amazônia aprovado junto com a Federal do Paraná e a Federal de Santa Catarina. Junto com a Federal de Santa Catarina, nós estamos trabalhando toponímia em Libras, que é um outro trabalho, é um outro projeto, né? Nesse daqui, né, eu estou na parte da administração, né, porque como o nosso tempo está correndo, parte da administração, eu trouxe só para vocês terem uma ideia que isso aqui nós esperamos até fevereiro, março, nós esperamos que ele já esteja em funcionamento e que a gente, de fato, tenha condições de colocar isso para rodar e que a gente tenha a colaboração dos nossos estudantes e professores. Então, nós temos aqui a equipe, né? Vamos ter um painel de notícias, a produção intelectual aqui, nós começamos a fazer um teste para o pessoal da ciência da computação que está nos auxiliando, então esse foi o primeiro que nós conseguimos inserir. Nessa parte da produção intelectual aqui, é que nós queremos disponibilizar os materiais didático-pedagógicos, né? Então, todo o material didático-pedagógico ficará aqui na produção intelectual. Aqui os municípios, nós temos aqui como cadastrar, então a ideia é que a gente possa aqui cadastrar o topônimo. Então, aqui nós queremos inserir outras informações. Aqui é a parte em que a gente vai inserir conteúdo, nome do município, topônimo, né? Aqui nós temos taxonomia, elemento, formação sócio-histórico-cultural, etimologia, entrada lexical, tem algumas informações mais específicas, né? E para cada um, aqui, isso daqui está equivocado, o aluno da ciência da computação que substituiu, mas não é toponímia, vai ficar municípios. E aqui as comunidades tradicionais, nós temos comunidades remanescentes e povos indígenas. Aqui em povos indígenas, o que nós queremos de fato é ter um banco de dados específicos para a toponímia indígena. Aqui nós temos os cursos d'água, principalmente das duas grandes das bacias que nós temos aqui, Tocantins e Araguaia. Então, a gente vai ter duas grandes abas, Tocantins e Araguaia, e todo um trabalho dos topônimos relacionados a esses dois grandes rios, Araguaia e Tocantins. E, para além disso, nós queremos inserir aqui uma aba que é o que nós estamos chamando de toponímia colaborativa. Então, nós já
solicitamos que aqui tenha um outro, uma outra aba, que seria essa toponímia colaborativa, com quem a gente quer, de fato, interagir. Né? Bom, por enquanto é isso. Né? Nós ainda estamos assim, muito empenhados, precisando de recursos, obviamente, né? Então, para isso, a gente está tentando, junto ao PROCAD, a segunda parte, para que a gente possa finalizar esse banco de dados. E também nós temos a proposta de um app, junto com esse banco de dados, a proposta de um app patrimônio material de Palmas. Então, é o resultado de uma tese, e nós temos aí, até março do ano que vem, a possibilidade de disponibilizar já na Play Store esse app, que é mais específico para um patrimônio. E a proposta é educativa também, é com esse foco também, para que o turista possa conhecer um pouco mais os lugares que Palmas oferece, e depois estender isso para outros lugares turísticos do estado do Tocantins. Então é isso, muito obrigada, temos muito ainda o que fazer, né? E o bom da toponímia é que temos assim coisas fantásticas, a cada apresentação aí a gente percebe um mundo à parte da toponímia. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigado, professora Carileira, e Renato também. A gente tem alguns comentários aqui no nosso chat e algumas perguntas também. Eu vou tentar sistematizar isso de uma maneira que a gente pode ir até 6:30, então a gente tem 15 minutinhos aqui. Antes de começar a sessão de perguntas, eu queria fazer uns comentários rápidos sobre a apresentação da professora Carileira. Excelente a sua apresentação, professora. Fiquei admirado com a quantidade de trabalho que você e seu grupo desenvolvem. Eu assisti a sessão oral anterior a essa sessão especial com a apresentação do Bruno e da Carla, que versam sobre toponímia e Libras. Sensacional o trabalho. E o da Carla sobre BNCC, multiletramento e toponomástica. Assim, dava para perceber que todo esse projeto que está sendo desenvolvido, todo esse trabalho que está sendo desenvolvido, ele fielmente segue o tripé de uma universidade, né? Que é ensino, pesquisa e extensão. A gente, de vez em quando, não consegue chegar na extensão, mas tudo que foi apresentado aqui mostra bem esse comprometimento. Então, só para ter uma ideia aqui rapidamente, ó, o professor Gary assim, ele botou uma mensagem que ele está impressionado que você conseguiu chegar na raiz da grama, né? Você foi fundo mesmo. A professora Márcia, da UFMG, falando que as duas palestras foram bastante interessantes. O professor Menezes, impressionado pela magnitude do seu trabalho e pela apresentação também do Renato. O Cláudio João, do IBGE, tem que me acostumar com o Cláudio João, é da UERJ agora. Falou que os trabalhos foram muito, muito legais, muito bem apresentados. A Tainá Laeta também da UFRJ. Bom, mas eu vou fazer o seguinte, perguntas mesmo, acredite se quiser, vem diretamente de Dublin, 3 horas a mais da gente, ou seja, lá são 9:17 da noite e o professor Gary tá ali prestigiando. Ele fez duas perguntas direcionadas ao professor Renato e uma a Carileira. Eu vou passar primeiro do Renato. Renato, então ele fez a seguinte pergunta: assim como o mundo da fantasia, como você mesmo disse, né, havia alguma forma de mundo utópico nas ideias do Howard, nos trabalhos do Howard? Não tinha, não. Era um mundo instrumental, produzido por ele a partir dos princípios religiosos da teosofia, a sucessão de várias eras, né, uma após outra. Então, não havia nem utopia nem distopia. Ele não trabalhava com esses problemas. Entendi. Ele coloca uma outra questão aqui. Eu não sou conhecedor, né? Ele pergunta se você acha que tem algum paralelo com Tolkien.
Tem sim. Assim, muita gente já colocou a ideia de que Tolkien teria se inspirado no Robert Howard, mas talvez a melhor maneira da gente pensar isso seria perceber a maneira como eles pensavam. No português, no século XVIII e XIX, tinha uma palavra chamada raciocinação, que eu acredito que existia também em inglês, que era referente às maneiras como o raciocínio procedia, né? Acho que isso a gente pode incorporar a ideia toponímica. No caso, o Robert Howard, ele fez um mundo instrumental. Ele criou a história, a coreografia desses mundos para que pudesse trabalhar nele. O Tolkien, ele fez de outra maneira. Ele ia aos poucos produzindo partes desse mundo. E o interessante é que, ao contrário de Robert Howard, Tolkien era um excelente desenhista, né? E já sobraram, né, as fontes apresentam vários desenhos que ele fazia, inclusive nos intervalos das aulas que ele ministrava em Oxford. Então, ele desenhava os componentes, né, os lugares, né, em que ele, sob os, a partir dos quais ele pretendia escrever, né? Então, ele ia juntando cada uma dessas partes, partindo dos desenhos, daí para a cartografia, e ele se preocupava extremamente com as distâncias, com o tempo percorrido. Então, o mundo dele era um universo que ia matematicamente crescendo aos poucos. Então, quando, por exemplo, a gente lê O Senhor dos Anéis, a gente sabe, por meio desses desenhos que ele fez, que ele tinha a noção de que aqueles personagens iam percorrer tantos quilômetros em tantos dias, e que a narrativa desses personagens não atravessaria a narrativa de outros personagens que estavam em outro lugar da Terra-média. A Terra-média era o universo do Tolkien, né? Então, por isso que eu falei em raciocinação, porque o modo deles raciocinarem apresentavam razões diferentes, né? Um era instrumental, a outra era produtiva, né? E aí os topônimos, a toponímia também recebe, né, essas atribuições que vêm da maneira deles produzirem os mundos. Até baseado no que você apresentou, o mundo do Howard, ele é algo mais, mais simbológico mesmo, né? Ele cria aquelas simbologias baseadas em um mapa já conhecido. E do Tolkien é aquela ideia mesmo que a gente chama na cartografia de transformação geométrica. Ele estava preocupado em escala, ele estava preocupado também com a simbologia, mas mais preocupado com a escala, pelo que você está narrando, que é a ideia de saber quanto tempo eu vou levar de um ponto ao outro a pé, de cavalo, outros meios de locomoção das histórias. E os quilômetros, né? A distância em quilômetros, efetivamente. Você ia levar um dia, 2 dias andando, alguma coisa nesse sentido, E pelo que você assim, está falando. desculpa te interromper, mas aqui Claro, por favor. me ocorreu uma coisa, e também a questão religiosa também fascinava o Tolkien, porque se a teosofia fazia parte dessa raciocinação do mundo do Robert Howard, era o catolicismo, né, que estava por trás das produções do Tolkien. Tolkien era muito católico, né? Ele ia à missa todo dia, né? Então, toda aquela jornada dos heróis no mundo da Terra-média remete, né, as questões, né, da purificação, da busca, né, enfim, questões que o catolicismo aponta. Legal. Eu vou passar agora a pergunta também do professor Gary, para Cara e Leila. Ele pergunta o seguinte, Cara e Leila: quais são as reações, realmente, né? Quais são realmente as reações dos seus alunos a esta abordagem? Eu não sei se ele fez essa pergunta diretamente aos seus alunos da universidade ou os alunos aonde a extensão alcança. Mas pode responder em direção aos dois públicos. Ah, bom, obrigada, professor. Gary, não é isso? Então, eu acho que assim, é um desafio pensar a toponímia voltada ao ensino. É um desafio, porque no começo eu achava que era só levar o topônimo, né?
lá a ficha, que a gente trabalha na toponímia aqui no Brasil, e estava tudo resolvido, né? E não precisava se preocupar muito com o que o professor, o que a escola, né? E depois a gente percebeu que não, né? Que não é assim. É preciso, primeiro, é uma metáfora de Rubem Alves que a gente usa muito aqui no Brasil. É preciso colocar, sentir o chão da escola, né? E é isso que é o conceito da toponímia, quando eu penso na toponímia aplicada ao ensino. Eu preciso sentir o chão. Então, eu preciso, de fato, sentir de que isso que nós estamos estudando, de fato, tem um objetivo, tem um interesse, não é? Porque os meus alunos, se estão estudando, de alguma forma, têm interesse, né? Eles estão empenhados e, de fato, eu tenho um grupo muito bom e eles estão realmente muito empenhados, né? Agora, o professor lá na escola, quem trabalha com topônimo, né? É o professor de geografia. É o professor de geografia que vai trabalhar com essa noção, com essa discussão, que vai trabalhar. O professor de literatura, o professor de língua portuguesa, ele pode até trabalhar o nome, mas numa perspectiva mais gramatical, lexical, né? Mas ele não está interessado, às vezes, numa perspectiva etimológica, histórica, geográfica, cartográfica, antropológica. E a ideia é juntar, é unir tudo isso. Esse é o nosso objetivo, é unir, porque de alguma forma as disciplinas trabalham, só que elas trabalham de forma cada um no seu quadrado. A ideia é que, de fato, haja uma interação e que, de fato, o aluno saiba da importância de se estudar, por exemplo, os nomes de lugares, né? Eu acho que isso é o mais importante, é saber o quanto é importante esse estudo e para que também se estuda isso. Né? E não só ficar decorando os nomes dos estados, os nomes das capitais, os nomes das ruas, por que que se escolhe, quais são as motivações, né? Quem é que escolhe, quem é que estabelece os parâmetros, as diretrizes para a escolha dos nomes? Isso é só político, é político ideológico, é a prefeitura, a Câmara Municipal. Então, você vai criando uma rede de contatos, de aspectos que podem e devem ser trabalhados, né? E o mais importante é que o aluno tome consciência do seu papel social na nomeação desses lugares, né? Quem nomeia, nomeia sempre por algum interesse, por alguma motivação, né? Então, eu acho que é um desafio, e tem sido um desafio gostoso, mas que tem dado muito trabalho para a gente. Obrigado, Carolina. O professor Menezes que pediu para fazer uma intervenção. Paulo, se você quiser falar. Você tem 2 minutos. Eu não queria fazer uma intervenção. Eu queria, inicialmente, era para parabenizar tanto o Renato como a Carolina por essas duas palestras espetaculares. Tá? Em relação a Carolina, por exemplo, nós tivemos aqui, no ano passado, a defesa de tese do Lobato, que ele falava foi sobre multiletramento, inclusive, utilizando a toponímia, utilizando, digamos, jogos, inclusive, com mapas feitos para crianças. Então, ele, infelizmente, ele não está aqui, porque houve o passamento do pai dele no domingo passado, e ele está meio envolvido com isso. Então, seria muito proveitoso para ele. Mas, Carleila, meus parabéns aí pelo projeto que você tem. É fabuloso e Deus queira que isso possa ser espalhado pelo Brasil inteiro. Uma coisa que a gente está torcendo. Estamos começando a entrar na sua torcida. Tá? E, Renato, uma das coisas que eu falo quando começo a ensinar cartografia é assim: o mapa é a certeza do lugar. Agora, esse lugar pode estar na nossa imaginação como pode estar no mundo real. Então, toda essa estrutura da criação dos mapas, e a gente cita Howard, você cita Howard, você vem a citar Tolkien, aí a gente pode colocar o Martin também. Bom, e aí o mundo se abre.
Aí vamos entrar em Star Wars, nós vamos entrar em Guerra nas Estrelas, vamos entrar em toda essa parte de que a gente extrapola o nosso mundo, o nosso tempo, tá? E tudo é feito muito real, né? Então, você não pode passar de um lugar para o outro num tempo irreal. Então, a métrica, digamos, ela é muito presente em tudo. Então, eu não podia deixar de falar isso daqui, entusiasmado com as duas apresentações que vocês fizeram. Tá? Era só isso, eu não quero extrapolar o tempo também, que a gente está no laço. Então, muito obrigado, então, a todos. Carilele e Renato, assim, tem algumas perguntas e outros comentários no YouTube, que eu consegui ligar ele aqui agora, mas tem o contato de vocês lá e depois eu peço para as pessoas que estão lá entrar em contato direto com vocês para esclarecer essas dúvidas e passar os comentários também. Sim. Acho que é importante ter essa troca. Eu vou agora agradecer a presença de todos, né, que acompanharam a palestra especial 3 do segundo SIMPAT, né, o Simpósio Internacional Pan-Americano de Toponímia. Amanhã nossas atividades se iniciarão às 9 da manhã, então já estou fazendo um convite para a sessão palestra especial número 4, que vai contar com a professora Marina Miraglia, que a Marina é professora da Universidade Nacional de General Sarmiento, gastei meu portunhol agora, da Argentina, e o geógrafo Claudio Stenner, que é diretor de geociências do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Só para lembrar que o vídeo dessa sessão vai ficar disponível no canal do Geocart no YouTube, só colocar Geocart YouTube, não precisa dar joinha, clicar, dar ok, não, é só entrar lá e ver se vocês quiserem, não tem essa não, porque a gente não ganha dinheiro com isso, né? A intenção não é essa. E novamente agradecer ao professor Renato e ao professor Carilela pelas magníficas apresentações que fizeram com que o SIMPAT, como está sendo até agora, né, expanda as fronteiras além do Brasil. Muito obrigado a vocês, muito obrigado a todos, uma boa noite e obrigado novamente. Obrigada. Até a próxima. Até uma próxima. Presencial. Obrigado. Presencial. Obrigada.